Azul. Convidamos a todos neste momento, mais uma vez agradecendo em nome da Prefeitura e da Câmara Municipal a presença de todos. E antes de Dirley Iquinha, o secretário municipal de obras Cristóvão Ferreira de Vasconcelos, a secretária municipal de saúde Dilma Nunes Barbosa Rios, e participaram da inauguração da usina de reciclagem. Alexander Stanley e Dorival, que são representantes da Quebec Ambiental. Registramos e agradecemos aqui a presença dos representantes do prefeito de Fronteira, Narciso Marcelino de Oliveira, os seus secretários Bruno Tiago Reis, de Obras, e Rosângela, de Turismo e Meio Ambiente. Convidamos para que participem aqui conosco da mesa de honra. Eu gostaria também aqui, mas está registrando a presença das diretoras escolares aqui, a dona Beth, a Sônia, a Gilsônia, todos os professores, o público presente, o pessoal desse bairro. A gente pede licença para estar aqui entrando na casa de vocês, para estar aqui dizendo algumas palavras. Eu gostaria de ser rápido e só dizer da satisfação que a gente tem de estar aqui iniciando mais um ano trabalhando junto com o prefeito Dirley. Hoje a gente inaugurou 3 obras, no caso, né? 2 obras e entregando os contratos agora. E dizer que isso é muito importante. A gente, Dirley, até pede desculpas para você em alguns momentos. A gente apertou você demais o ano passado e esse ano em relação ao asfalto e essas coisas mais. E você, com muita sabedoria, soube assim, fazer a gente esperar. Dizer, olha, gente, a gente tem deputado parceiro nosso que está fazendo emenda parlamentar. Isso vai acontecer. E o seguinte, a qualidade do serviço que está sendo feito no asfalto, Dirley, é digno de aplauso até da oposição. Isso é muito bom. Bom trabalhar com uma pessoa como você. Valeu a pena esperar, certo? Está aqui mais conquistas com deputados parceiros nossos que estão sempre aqui nos ajudando. Isso é muito bom mesmo. A gente tem que realmente abrir as portas para todas as pessoas que forem votadas da Tapajipe, foram no passado, vão ser no futuro, mas a gente tem, gente, que realmente fazer parceria com quem não vai esquecer da gente. Vocês podem ter certeza disso. E é muito bom estar aqui mais uma vez trabalhando com esse prefeito arrojado, prefeito Dirley Barbosa. Vamos juntos, você pode ter certeza. No dia 31 de dezembro, agora, Dirley, termina a minha presidência na Câmara, frente à presidência da Câmara Tapajipe. Só que não termina a parceria. Nós vamos continuar parceiro para sempre, você pode ter certeza. Continue assim. Muito obrigado a todos, gente. Da Coab. Da presidência da Câmara, Itapajipe ganhou muito, com certeza, até o final do seu mandato. Nós vamos construir muitas obras junto aí, junto com a vereadora Nair, o vereador Toco, vereador Urides, vereador Craidim, vereadora Júlia, vereador Luizinho, vereador Césio, vereador Juliano. Essa grande parceria que nós temos, a Câmara de Vereadores aqui, é muito importante para nós. Cumprimentar o pessoal de Fronteira, o Bruno, que veio representar aqui o meu amigo, grande companheiro Narciso, um prefeito
que sempre quando a gente tem uma obra, um evento, alguma coisa em Itapajipe, o Narciso está presente. Manda um abraço para ele, para mim, viu, Bruno? No coração do meu grande parceiro, meu irmão, o prefeito Narciso. Cumprimentar o Daniel Miranda, faz parte da presidência da Coab. Muito obrigado, Daniel. Cumprimentar o Caio Narso, que representa o nosso secretário de Estado de Ciência e Tecnologia, Narso Rodrigues, que fez muito por Itapajipe, nós sabemos disso, viu? Então, o Caio Narso está aí hoje representando o seu pai. Cumprimentar todos os mutuários, cumprimentar os diretores que eu estou vendo aqui, coordenadora, as diretoras, cumprimentar todos os funcionários, os secretários, cumprimentar o Luiz Antônio hoje, que representa a Sicoobi, cumprimentar o Antônio, que representa a BT. Uma grande obra, viu, deputado? Uma grande empresa que chegou aqui em Itapajipe, iniciou aí o trabalho do asfaltamento de Itapajipe a Campina Verde e está indo com a força total. Parabéns, Antônio. Vocês que estão recapeando uma parte da nossa cidade também, como o presidente Cascão disse. A gente tem orgulho de ser prefeito e ver uma empresa idônea como a BT está sendo aqui em Itapajipe conosco. Assim como também o Dorival Alessandro, que representa a Quebec. Quebec é uma empresa que está em Frutal, ela veio para Itapajipe, nós terceirizamos com ele a nossa coleta do lixo, a nossa varreção, e terceirizamos também a usina de reciclagem que foi inaugurada hoje. A Quebec é uma empresa que eu já tinha visto o trabalho deles, junto com o prefeito Narciso, junto com o prefeito Mauri. Então, nós sabíamos que empresas igual essas têm que realmente vir para o nosso município para estar ajudando, para que a gente muda e transforma a vida das pessoas. Então, hoje foi inaugurado a usina de reciclagem, deputado Zé Maia, é uma grande obra. A usina de reciclagem, vários prefeitos já passaram ali e viu. E a nossa usina hoje, ela comporta aí uma cidade de mais de 40 mil habitantes. Então, uma obra perfeita, uma obra com excelente qualidade. Parabenizar o TIM, a empresa ETEC que construiu essa obra aí. Parabenizar a todos mesmo. E a Academia da Saúde também é uma academia que ao ar livre está ali para todas as pessoas que queiram desfrutar daquela grande obra também que foi inaugurada hoje, que eu sempre comento, saúde é vida, esporte é saúde, então vamos usar e vamos desfrutar daquela linda Academia da Saúde que foi inaugurada hoje também. Nós estamos aqui para entregar os contratos para os mutuários dessas 40 casas. No início do nosso governo, Quinha, nós entregamos essas casas aqui, eu lembro direitinho, eu tinha acabado de fechar a compra desse loteamento de cima aqui. E está aqui hoje, gente, mais um sonho. Nós estamos aqui talvez sendo o último vizinho, a casa da esquina, mas eu creio que até o final do nosso governo aí, eu quero chegar com essas casas até no campo de aviação, porque eu quero trabalhar muito para construir e dar moradia para as pessoas da nossa cidade. Compramos também o bairro Dona Fife, já cortamos as ruas, estamos esperando aí que venha uma empresa. Talvez vai ser construída 100 casas lá, a nossa parte, o que tinha que ser feito, nós fizemos, o governo fez, fizemos a doação dos lotes para uma entidade, é uma obra do governo federal, e eu quero, se Deus quiser, estar inaugurando essa obra também. Então, nós estamos aqui, eu e o Quinha, junto com essa Câmara de Vereadores, que são muito responsáveis, que têm mostrado o quanto é importante você votar, o quanto é importante você escolher pessoas com seriedade, igual nós temos essa Câmara de Vereadores, que hora nenhuma me deixou eu desamparado com minhas atitudes, o Cascão mesmo comentou. Brigamos atrás de recursos, eu fui a Brasília, Belo Horizonte, buscando emendas aí, buscando asfalto, buscando recapeamento. Está entrando dinheiro nas nossas contas agora, porque até dia 5 é o último dia de entrar os recursos para que a gente executa essas obras. Eu estou esperando amanhã, com certeza, vai entrar aí mais ou menos uns 400 mil reais para a gente estar asfaltando o resto do Sebastião Soares. Então é assim, gente, buscando apoio, buscando a parceria com nossos representantes, com nossos deputados, com nosso governador, com pessoas que realmente têm seriedade com a nossa Itapajipe, pessoas que têm compromisso conosco. E eu vejo aqui essa van hoje, 16 lugares, é mais uma conquista para a saúde, viu, Dilma? A gente sabe que a saúde é uma coisa que a gente tem que tratar com muito amor, com muito carinho. E o nosso governo, com certeza, desde o dia que nós iniciamos, foi estar tratando com muito carinho, com muito amor a saúde da população de Itapajipe. Assim como buscamos ônibus para os transportes escolares rurais, máquinas para as reformas das estradas rurais, recapeamento, pavimentação. E eu acho que assim, a retrospectiva que eu estava vendo aqui em poucos minutos, sinceramente, Juquinha, parabéns. Eu acho que Itapajipe está ganhando muito e, com certeza, vamos continuar ganhando muito ainda junto. Desejo a todos aí uma boa noite e tranquilidade para todos. Muito obrigado. Em torno
de 100 mil reais para trazer este benefício para a saúde do nosso município. Queremos registrar e agradecer aqui a presença da assessora de imprensa. Nós convidamos aí também para que participe. Olha aqui, neném. Depois da foto, passar aqui na mesa da Coab para fazer a assinatura do recibo. Convido aqui à frente para receber o seu contrato, Joaquim Guilherme de Oliveira Reis. Famoso Cipó, rei do truco. Obrigada. Para receber o seu contrato, vereadora Júlia, para fazer a entrega. À frente já, para receber o seu contrato. Convido a vereadora Nair para fazer a entrega. Artista. Vereador Luizinho Gordo. Fabiana, Deise Correia dos Santos. Deise, posicionando aqui na frente já para a entrega do seu contrato. Cadê o celular do Facebook? Vamos lá, né? Tá sozinha? Vice-prefeito Quinha, para entregar o contrato aqui da Alessandra, ou Alexandra. Olha aqui. Parabéns, obrigada. Quero registrar aqui e agradecer a presença do seu Vadico Pimenta, Alessandro José da Silva Reis. Sozinho, hein? Por enquanto. Vou decorar o rostinho de cada um até o final da semana. Antônio Gomes da. Vamos lá, ó. Daniel. Você quer pegar o documento dele, rapaz? Todo mundo. Nair. Quem é vice-prefeito? Nair, chega mais. Batista da Costa. Juliana Carneiro de Freitas Lemes. Pai, chuchu. Maria Amélia dos Santos. Obrigada. Veira Machado. É.